Salve, rapaziada, Limacião na voz aí pra mais um vídeo. Mano, hoje eu tô aqui no Rio de Janeiro, vim colar num evento de som automotivo, carro baixo, paredão, essas paradas. Lá dentro não vai ter como eu conversar com vocês devido ao áudio, devido a ter muito carro com som. E a galera aqui, mano, bota pra moer. Então acompanha no vídeo aí que eu vou filmar alguns carros pra vocês, valeu? Registrado outra vez, a 200 por hora nós passou. Uou, sentido Angra dos Reis, nós vou que vinha 6. As mais que o bonde selecionou. Uou, jamais 6, registrado outra vez, a 200 por hora nós passou. Uou, sentido Angra dos Reis, nós vou que vinha 6. As mais que o bonde selecionou. Sentindo a brisa do vento que vem do mar, observando o horizonte da areia e admirando as gatas que passam por lá. Verão, biquíni, Red Bull e Easy, escolhendo a próxima praia pra encostar. Fernando de Noronha, Guarujá ou Jurerê, de Angra dos Reis a Praia Grande eu chego já. Jamais 6, registrado outra vez, a 200 por hora nós passou. Sentido Angra dos Reis, nós vou que vinha 6. As mais que o bonde selecionou. Jamais 6, registrado outra vez, a 200 por hora nós passou. Sentido Angra dos Reis, nós vou que vinha 6. As mais que o bonde selecionou. Para bunda fundeira, para bunda fundeira, para bunde fundeirunda, laia laia. Para bunda fundeira, para bunda fundeira, para bunde fundeirunda, laia laia. Yamaha R6, registrado outra vez, a 200 por hora nós passou. Uou, sentido Angra dos Reis, nós vou que vinha 6. As mais que o bonde selecionou. Uou, Yamaha R6, registrado outra vez, a 200 por hora nós passou. Uou, sentido Angra dos Reis, nós vou que vinha 6. As mais que o bonde selecionou. Uou, fim de semana maluco, coloquei uma bermuda e a cor da lente da luz de acordo com o pisante. As revistas do Adidas adquirindo no pescoço aquele cordão gigante. Um Visa Gold no coto com 10 mil de garantia, porque a fase de sonhar já passou. Convidas top da banda, um duplex da linha, que pro cheque o bonde marcou. Yamaha R6, registrado outra vez, a 200 por hora nós passou. Sentido Angra dos Reis, nós vou que vinha 6. As mais que o bonde selecionou. Minha rotina é não ter rotina, sentindo a brisa do vento que vem do mar, observando o horizonte da areia e admirando as gatas que passam por lá. Verão, biquíni, Red Bull e Easy, escolhendo a próxima praia pra encostar. Fernando de Noronha, Guarujá ou Jurerê, de Angra dos Reis a Praia Grande eu chego já. Yamaha R6, registrado outra vez, a 200 por hora nós passou. Sentido Angra dos Reis, nós vou que Yeah.
Rapaziada, como sempre, a gente deixa o melhor pro final, né? Então, muito obrigado por você estar assistindo esse vídeo até aqui. Quero agradecer todo mundo do Rio de Janeiro, de coração, da minha mãe a meus amigos que me receberam super bem em suas casas, que me acolheram, que me levaram pro evento, todo mundo que colou comigo. E quero agradecer de coração o presente que vocês me deram para que eu pudesse trazer de lembrança do Rio de Janeiro e montar no cenário que eu vou estar montando em breve, entendeu? Deixar exposto tudinho. Eu ganhei um adesivo da Hino, marca de alto-falante. Ganhei também um chaveiro top. Tô abrindo pra vocês agora, eu nem abri, ó. Tô abrindo em vídeo pra vocês acompanhar. Calma aí. Da Estetson, pra estar botando no controle de longa distância, que eu vou instalar no meu carro. Ganhei também um copo top, mano, da Hino. Isso aqui vai fazer parte do canal, uma lembrança do Rio de Janeiro, uma recordação. Ganhei também um copo da Dobina Brasil, é uma equipe que tem lá, Eros Alto-Falantes, Tarampes, Usina, Stetson. Então eu quero agradecer de coração o pessoal da Dobina Brasil. Agradecer também o pessoal da Tarampes, que estavam dando de presente esses copos lá. Obrigado a todo mundo. Obrigado a você que é inscrito no canal por me acompanhar, por me incentivar. Obrigado a todo mundo que comprou a camisa do Ale Marcião, que está saindo a preço de custo, R$20. Estamos indo rumo a 2.000 inscritos. E é isso aí, graças a vocês, galera, o canal está crescendo. Graças a cada um de vocês que comenta o vídeo, que curte, que compartilha. Obrigado a todos que me apoiam. O vídeo vai ficando por aqui. Se inscreve no canal se não for inscrito. Ale Marcião na voz, tamo junto.